Graça e paz. Muito bom a gente estar aqui novamente e ver que os irmãos, nessa manhã de domingo, escolheram sair das suas casas e compartilhar um pouco da palavra de Deus, um pouco do Evangelho, e principalmente porque estamos juntos aqui, podemos nos tocar, olhar nos olhos uns dos outros. Isso é muito bom. E eu gostaria de aproveitar até encorajar os nossos irmãos que estão nos assistindo pela internet, que estejam aqui conosco a cada domingo, na medida do possível, porque esse ajuntamento faz muito bem, é curativo, é curador. E é muito bom a gente poder olhar e ver a expressão do irmão e sentir o que ele está sentindo. É muito bom. Antes da gente começar o nosso estudo, eu gostaria de lembrar, ou até de comunicar à igreja, que nós já estamos trabalhando e preparando o nosso primeiro acampamento de famílias. Esse acampamento que nós estamos, com a graça de Deus, sonhando já há algum tempo, ele vai acontecer no final de semana do dia 12 agora de abril, do mês que vem. Vai ser um final de semana, um sábado e um domingo, onde nós vamos trabalhar justamente a questão da restauração, do resgate dos relacionamentos familiares. Pais, filhos, avós, tios, cuidadores, primos. Como é bom a gente poder ter essa convivência e essa experiência de conhecer melhor uns aos outros. Porque nós estamos debaixo do guarda-chuva de um Deus que é relacional. O nosso Deus quer relacionamento conosco. Por isso a palavra diz que nosso Deus se agrada do coração contrito e do coração quebrantado. Quando a gente tem a oportunidade de nos derramarmos diante de Deus, ou até mesmo quando Deus usa algum irmão para que a gente possa nos derramar diante desse irmão, é muito bom, é saudável emocionalmente. A nossa alma se regozija, o nosso coração se alegra e o nosso corpo se restaura, porque muitas das doenças que nós temos hoje são emocionais. São doenças que acontecem porque a gente ouve coisas e coloca isso dentro de nós, e muitas vezes isso que a gente ouve é para o mal, é maléfico. Mas nós precisamos aprender a nos cuidar, a nos tocar, a falar uns com os outros, mas principalmente a ouvir o nosso irmão. A Bíblia diz que nós devemos alegrar com os que se alegram e chorar com os que choram. Precisamos resgatar isso. Aprender novamente como que é que Deus se relaciona conosco, porque ele nos amou primeiro, e aí nós então com o amor dele podemos nos amar e nos achegar aos nossos irmãos. Então estejam se preparando para esse acampamento, vai ser o primeiro, vai ter muita falha, vai ter muito problema, mas nós somos um, como igreja nós somos um em Cristo, e assim então nós vamos poder aprender como que é que nós vamos trabalhar os nossos relacionamentos e aprender com o nosso Deus. Amém? Bom, nosso estudo hoje, cujo título é Nasci de Novo. E agora? Antes da gente começar a nossa leitura do nosso estudo, eu gostaria de tecer um pano de fundo para a gente poder entender o que é que Deus tem proposto para nos falar esta manhã. O homem nasceu para ter comunhão com Deus e no jardim do Éden ele já teve o sentimento e o desejo e a vontade que até hoje nós temos, que é o desejo de ser igual a Deus. Alguns até querem ser o próprio Deus.
Então, esse desejo do homem de ser igual a Deus é que fez com que Deus o tirasse da sua presença para que, pelo plano salvador, através da pessoa de Cristo, ele pudesse nos resgatar novamente para a reconciliação, para a salvação e para vivermos aqui neste mundo em santidade, em santificação. Então, esse desejo do homem de ser igual a Deus é que faz com que nós tenhamos uma vida, muitas vezes, por que não dizer, dupla. Uma coisa é o que Deus quer para a nossa vida. Outra coisa é o que nós queremos. E quando o que nós queremos se sobrepõe ao que Deus quer, então aí a coisa complica. Porque nós sabemos que a nossa vontade é única e exclusivamente egoísta e para nós mesmos. Muitas vezes nós somos levados a pensar que Deus faz assim. Ou nós somos do time de Deus, ou nós somos do time contrário a Deus. O que Deus quer para nós é que a gente engrosse a torcida do time dele. Na verdade, não é isso que Deus quer. O que Deus quer é que o seu reino seja edificado e exaltado aqui na terra em nós. O seu reino em nós é que faz toda a diferença para que a nossa vida aqui na terra tenha uma mudança, uma transformação. A manifestação do reino de Deus é que faz com que o nosso comportamento mude. A nossa prática de vida, o nosso falar, o nosso andar. Muitas vezes as pessoas vivem ouvindo a palavra, ouvindo a mensagem, mas no falar, no andar, nas suas escolhas, não há mudança. Então, gente, nós sabemos que todos os pais aqui têm essa experiência. Quando nasce uma criança, ela começa a falar, a primeira coisa que as crianças querem saber são os porquês, não é isso? Meus filhos, todos eles, quando começaram a ter algum entendimento, logo pequenos ainda, eu ia sair de casa, papai, onde você vai? Eu vou trabalhar. Mas por quê? Filho, eu preciso trabalhar para ganhar dinheiro. Mas por quê? Eu preciso ganhar dinheiro, aí tem que falar uma linguagem que eles entendem. Eu preciso ganhar dinheiro para comprar o leite. Mas por quê? Porque você precisa ser alimentado. Mas por quê? E aí vai. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? E nós somos iguais. Nós perguntamos para Deus, e agora? Eu nasci de novo, creio que eu fui atraído na cruz de Cristo, que Cristo morreu e eu morri juntamente com Ele, que na ressurreição eu ganhei uma nova vida, mas eu ainda continuo vivendo aqui. Ainda estou na carne, eu estou sentindo raiva, eu estou sentindo angústia. Parece que não mudou nada, parece que continua tudo igual. E a gente chega para Deus e fala, Senhor, mas e agora? Eu criei, nasci de novo, e agora? Como que vai ter mudança? Qual vai ser a mudança? Né? São as perguntas que a gente tem apresentado diante do trono da graça. Então aí, em João 3, verso 3, Jesus respondeu, em verdade te digo, que quem não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Ao nascermos de novo, não precisamos esperar nosso coração parar de bater para vermos o reino de Deus. Aqui eu ia colocar assim, ao nascermos de novo, não precisa esperar virarmos presunto ou defunto, para ver o reino de Deus. Porque está escrito na palavra que o reino de Deus, ele vem se manifestar aqui e agora, hoje, no seu coração, se você nasceu de novo. Mas a nossa ansiedade faz com que a gente faça as perguntas, né? Essa experiência do novo nascimento nos leva imediatamente à reconciliação com Deus. A partir daí, ao permanecermos em Cristo,
inicia-se uma vida de intimidade e dependência que produz paz e alegria por causa da nossa justificação em Cristo. Como diz o texto que está lá em Romanos 14, 17. Porque o reino de Deus não é comida nem bebida, mas justiça e paz e alegria no Espírito. Disso nós entendemos bem. O que é comida, o que é bebida. Porque é uma coisa concreta. Mas justiça, paz e alegria no Espírito, nós temos dificuldade de entender. E tudo que o homem quer é colocar Deus dentro da sua cabeça. Não vai conseguir nunca. Nós podemos até compreender Deus. Há uma diferença entre compreender e entender. Compreender é você colocar Deus dentro do universo da tua vida. Dentro do contexto da tua vida. Agora, entender a Deus, nós não temos condição e nem capacidade para entendê-lo. Assim, o reino de Deus se estabelece em nós pela presença de Cristo. Lucas 17, de 20b a 21, diz assim. O reino de Deus não vem de forma visível, nem dirão, ei-lo aqui ou ei-lo ali, porque o reino de Deus está dentro de vós. Gente, olha que coisa maravilhosa. O reino de Deus dentro de mim e de você. O que é o reino? Pare para pensar. O reino é onde está o rei. O reino de Deus não é físico. Onde está o rei, está o seu reino. Quando um presidente, um governador, um embaixador está em algum lugar, aquele lugar onde ele está é o que ele representa. Se Cristo está em nós, o reino de Deus está em nós. Dá para entender isso? O reino de Deus. Por isso que essa busca, esse desejo que nós temos de sentir, de apalpar, de ver, isso tudo é coisa do homem. Mas Deus diz que o reino dele vem com Cristo em nós. E aí então esse reino começa a se manifestar. Começa a valer daí, gente, as mudanças e as transformações que o reino com o seu amor vem fazer em nós. Porque a única lei de Deus é o seu amor. A única lei de Deus para que a gente possa vivenciar esse reino é saber e compreender que Ele nos amou primeiro. E esse amor de Deus que é derramado em nosso coração e que veio nos justificar através de Cristo, esse sangue derramado vai fazer com que a nossa vida tenha um novo enfoque, uma nova visão. Jesus disse que somos um com Ele. João 17, 22 e 23 diz assim: Eu lhes tenho transmitido a glória que me tens dado, para que sejam um, como nós o somos, eu neles e tu em mim, a fim de que sejam aperfeiçoados na unidade, para que o mundo conheça que tu me enviaste e os amaste, como também amaste um. A linguagem de Deus é a sua unidade. A unidade é Deus em Cristo, Cristo em Deus, Cristo em nós, nós em Cristo. E todos somos um. Nós estávamos, a semana passada, ouvindo um cântico que dizia assim que Jesus está ao nosso lado. Mas a palavra não diz isso. Jesus não está ao nosso lado. Jesus está em nós. E nós nele. Isso é mistério. Isso não é para a gente entender, é para crer. Então, se Ele está em mim, a vida que agora eu vivo pela fé no Filho, que é Cristo. Nós temos uma diferença grande entre o que é ser simples e o que é ser puro. A simplicidade tem a ver com a nossa aparência e com as nossas escolhas. Muitas vezes a gente pode entender ou querer ter uma vida pura e simples dentro do Evangelho, mas nós só podemos mostrar a simplicidade. Mas a pureza, ela não é algo que é inerente a nós. A pureza vem daquilo que pode ser a fonte do puro, do que é puro em nós.
Quando Cristo, que é puro, vem viver em nós, então ele nos purifica e vai purificando dia a dia. É a fonte que vai, a mudança é da fonte. Então, gente, o pecado veio e contaminou o mundo, e nos contaminou. A nossa vontade é contaminada, o nosso andar, o nosso falar é contaminado pelo pecado. Mas Cristo em nós, ele vai tratando conosco dia a dia, ele vem apresentando o seu reino e vem nos mostrando sem agredir, sem forçar, mas é no amor, é com o amor que ele nos trata. Ele trabalha nos nossos corações de forma a fazer com que a gente possa entender qual é a diferença de viver no mundo e viver no reino. Ele próprio diz, quando ele fez a oração em favor dos seus discípulos, olha, eles não vivem, eles estão no mundo, mas eles não são do mundo, assim como nós. Aquele que nasceu de novo é discípulo de Jesus Cristo. E o discípulo de Cristo é aquele que está no mundo, mas o mundo não está nele. Isso é o que diz a palavra. Então nós precisamos ganhar essa dimensão. Em João 13, isso não está no texto, eu vou ler com vocês, João 13, 34, 35, diz assim: novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, que também vos ameis uns aos outros. Nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns aos outros. Primeiro vem um mandamento que diz, amar ao próximo como a ti mesmo. Jesus mudou esse mandamento. Porque nós não temos condição nem de amar a nós mesmos, que dirá o próximo. Então ele vem e diz assim, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. É com o amor de Cristo, com a fonte do amor de Deus, é que nós vamos ter condição de saber, entender e fazer com que essa luz de Cristo resplandeça aqui neste mundo, ainda enquanto estamos vivendo aqui, enquanto o nosso coração ainda está batendo. Pastor Glenn acabou de falar sobre o agora, né? O agora, o cântico diz que Jesus vem. Uma vez nós estávamos lá no Paraguai e vimos numa parede escrito assim, Jesus viene, apura-te. Nós levamos um choque, né? Porque apura-te parece que tem que sair correndo, né? Mas Jesus está voltando. E ele está vindo, né? Então, gente, é agora. É hoje. A nós cabe conhecer e aprender a necessidade de permanecer nele. Jesus nos ensina como fazer isso usando a metáfora da videira que está lá em João 15. E disse Jesus, eu sou a videira verdadeira, e meu pai é o agricultor. Todo ramo em mim que não dá fruto, ele o corta. E todo ramo que produz fruto, ele o poda, para que produza mais fruto ainda. Quanto a vós, já estáis limpos por causa da palavra que vos tenho falado. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. O ramo de si mesmo não pode produzir fruto se não estiver na videira. Tampouco vós podeis produzir fruto se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira, vós sois os ramos. Se alguém permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto. Sem mim nada podeis fazer. Se alguém não permanecer em mim, será lançado fora como ramo e secará. Tais ramos são apanhados, lançados no fogo e se queimam. Se permanecerdes em mim e as minhas palavras permanecerem em vós, pedireis o que quiserdes e vos será feito. Bom, esse texto de João 15 que fala que Jesus é a videira e nós somos os ramos, o que que Jesus está querendo dizer? Bom, nasci de novo, agora eu continuo vivendo aqui na carne, eu estou aqui neste mundo, eu tenho que me relacionar com vocês, eu tenho que tomar algumas decisões, eu tenho que me apresentar de alguma forma,
eu tenho que parecer ser alguma coisa que muitas vezes eu sou ou eu não sou para vocês. Eu continuo vivendo, normalmente. Então, o texto aqui diz, só voltando um pouquinho aqui, ele diz que vós estáis limpos, falando para os seus discípulos, por causa da palavra. Olha só, gente, como é sutil. E a palavra de Deus, ela é tão rica, que ela nos ensina em cada palavra que está escrito. Então, por causa da palavra, não significa que nós estamos limpos pela palavra. Mas por causa, é pela ação da palavra que tem poder nas nossas vidas para nos limpar e nos purificar e tirando de nós toda a maldade. Olha só como que é rico isso, né? Às vezes a gente, já cansei de ouvir esse texto, falei, gente, é impressionante como que Deus ensina a cada leitura, né? Então, vós estáis limpos pela palavra, não é a palavra em si, não é o fato de eu ler a Bíblia todo dia que eu vou ter a purificação ou a mudança ou a transformação da minha vida, mas é por causa da ação da palavra na minha vida. E quando é que a palavra vem ter oportunidade de ter essa ação, de ter esse poder na minha vida? A partir do momento que eu permaneço em Cristo. A partir do momento que eu estou ligado na videira, muda a fonte, muda a seiva, muda a fonte que me alimenta, e aí então, como eu sou alimentado da videira verdadeira que é Cristo, a seiva que vem me purificar é Cristo em mim. E isso faz com que haja mudança, transformação, com que o evangelho de Cristo apareça nas nossas vidas. Os versículos acima sintetizam a essência do caminhar com Deus. Caminhar com Deus significa permanecer no Filho, pois a obra de libertação do homem da escravidão do pecado passa necessariamente pela pessoa de Cristo Jesus. João 8,36 nos diz, se, pois o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Você quer ser livre, meu irmão? Você quer ter liberdade para viver neste mundo aqui livre de opressão, livre de maldade, livre de mágoa, livre de acusações? É Cristo. Porque é Cristo que liberta. É a vida dele que nos liberta. É a vida dele que vem fazer em nós a mudança que muitas vezes nós buscamos na nossa própria força. Porque nós queremos a glória, porque nós queremos dizer que nós é que fizemos. Mas olha, é tão bom quando a gente entende e ganha essa dimensão da dependência da vontade do Pai. Porque aí fica leve, aí fica gostoso, aí fica tranquilo. Também nos lembra que nenhum ramo pode produzir fruto de si mesmo se não estiver ligado na videira. Logo, a vida cristã produtiva é condicionada a permanecermos ligados a Cristo. Vida cristã, vida com sentido, vida com contexto, vida com conteúdo. Uma vez eu já disse aqui, o que nós queremos que as pessoas digam depois que o nosso coração parar de bater? O que nós queremos que as pessoas se lembrem da nossa vida depois que a gente se for? Pensa um pouquinho. O que vão dizer de mim ou de você? Porque uma coisa é certa, um dia todos nós vamos fechar os nossos olhos. E aí então, qual vai ser o nosso legado? O que nós vamos deixar? Mas Cristo vem e faz uma proposta. A proposta de vida eterna. A proposta de vida gozando um pouquinho do reino aqui ainda enquanto nós estivermos neste mundo. Viver na dependência dele. Viver aquilo que é a proposta da vontade do Pai para nós. Para sermos plantados, enxertados, radicados ou arraigados na videira verdadeira, ele nos atraiu na cruz e nos levou a morrer juntamente com ele. Efésios 2, de 4 a 10, diz assim, Deus, porém, que é riquíssimo em misericórdia,
pelo seu muito amor com que nos amou, estando nós ainda mortos em nossos delitos, nos vivificou com Cristo. Pela graça sois salvos. E nos ressuscitou com Ele, fazendo-nos assentar nas regiões celestiais em Cristo Jesus, para mostrar nos séculos vindouros as abundantes riquezas da sua graça, pela sua benignidade para conosco em Cristo Jesus. Pois é pela graça que sois salvos, por meio da fé. E isso não vem de vós, é dom de Deus, não de obras, para que ninguém se glorie, pois somos feitura sua, criados em Cristo Jesus para as boas obras, as quais Deus preparou para que andássemos nelas. A maior dificuldade do homem caído é olhar para o Criador, pois a natureza de pecados funciona como um ímã que sempre o puxa para olhar para o seu próprio umbigo. Nós vemos aqui nesse contexto do texto de Efésios que foi Ele que nos vivificou. Nós que estávamos mortos em nossos delitos, em nossos pecados, nós fomos vivificados pela obra salvadora de Cristo. Ele nos deu vida. E essa vida de que a proposta de Deus é a vida no Espírito. Nós nascemos mortos para Deus e ganhamos vida no Espírito com a vida de Cristo. Nós fomos vivificados para que a nossa vida no corpo tivesse uma mudança. Nós fomos vivificados porque a proposta de Deus não é simplesmente porque Ele quer aumentar o número de almas lá no seu reino, mas Ele quer nos propor para que nós tenhamos um ganho, uma nova vida, uma vida eterna. Para que nós escolhamos o bem. Fazer o bem nós não podemos escolher, porque é Ele que faz o bem em nós. Mas nós possamos escolher. E aí então a nossa vida vai ter uma mudança no sentido de dependência. Não sermos mais independentes de Deus, mas sermos dependentes totalmente dEle. Viver a vida de Cristo aqui neste mundo, gente, faz toda a diferença. E nós vamos ver mais adiante quais são as diferenças que nós vamos ter. O texto de João 3, 19 a 21 diz assim: o julgamento é este, que a luz veio ao mundo e os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram más. Pois todo aquele que pratica o mal aborrece a luz e não se chega para a luz, a fim de não serem arguidas as suas obras. Quem pratica a verdade aproxima-se da luz, a fim de que as suas obras sejam manifestas, porque feitas em Deus. Nós temos uma saída. Nós temos um caminho. Nós temos uma vitória. Nós temos um perdão. Nós podemos abandonar a vida do mundo, abandonar a vida de prática de pecados, abandonar a vida de escolhas que são transgressões a Deus, e buscar o que é a vontade de Deus. Gente, isso não é para que Deus fique satisfeito. Não é porque Deus quer apresentar para nós um plano onde Ele quer nos convencer, como um político nos convence e nos fala para ganhar o nosso voto. Não é essa a proposta de Deus. A proposta de Deus é para que a gente tenha a salvação e tenha a santidade, começando aqui na terra e indo por toda a eternidade afora. E é isso que é o nosso ganho. É isso que faz a diferença. É isso que nós vamos viver aqui neste mundo, leves, tranquilos. Porque evangelho, nós sabemos que é isso. É Deus nos buscando. Religião é o homem buscando. É o homem querendo fazer. É o homem querendo ter o mérito. Mas o evangelho é totalmente o contrário. É Cristo vindo, se esvaziando da deidade dele e vindo e assumindo a forma de homem. Jesus aceitou o plano para vir aqui e dar a sua vida por cada um de nós. Aquela morte de cruz era a minha morte, a sua morte. Porque o salário do pecado é a morte. Mas Cristo veio e morreu no nosso lugar.
Ele deu a sua vida para que nós ganhássemos salvação e nova vida. Então, gente, é interessante que a gente comece a olhar para Cristo, não no sentido de ele lá e eu aqui, mas no sentido de eu nele e ele em mim. Permanecer em Cristo significa beber da fonte da purificação, da fonte pura, da fonte que nos alimenta para uma nova vida. Viver, permanecer em Cristo, significa nós olharmos para os interesses do reino e não para os nossos interesses ou para os interesses do mundo. O mundo tem um monte de proposta, um monte de mentira, um monte de engano. Mas a única proposta que realmente salva e santifica é a proposta de morrermos juntamente com Cristo e ganharmos uma nova vida na ressurreição. Isso faz toda a diferença. Fora de Cristo, o homem e a mulher somente podem produzir as obras da carne. Prostituição, impureza, libertinagem, idolatria, feitiçaria, ciúmes, iras, invejas, bebedices, orgias, inimizades, discórdias, facções, tudo isso está lá em Gálatas 5,19. Crendo na atração, na morte e ressurreição com Cristo, em Romanos 6,4, nos ensina assim: fomos, pois, sepultados com ele na morte, pelo batismo, para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Pai, assim também andemos nós em novidade de vida. O texto não diz que você precisa morrer fisicamente para ganhar essa nova vida. Ele diz andar, assim como nós, assim como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos, assim também nós podemos andar aqui em novidade de vida. É pela fé. É pela fé. E tudo já foi consumado. E o escrito de dívida que era contra nós foi cravado na cruz. E hoje nós não temos nenhuma dívida mais. Jesus Cristo já pagou a conta. Meu irmão, nós não precisamos viver uma vida de jugo, de escravidão. Nós não precisamos viver uma vida de peso. Nós não precisamos viver uma vida para agradar pessoas. Porque pessoas são como nós. Nós somos falhos, imperfeitos, pecadores. Nossa vontade é contaminada. Nosso desejo é para nós mesmos. Nosso desejo é egoísta, é egocêntrico. Mas a vontade de Deus é pura e santa em nosso favor. E permanecendo em Cristo, será produzido no homem o fruto do Espírito, que quais sejam amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Esse texto está lá em Gálatas 5:22. Precisamos entender qual foi a transformação. Qual foi a transformação que a obra de Cristo no Calvário operou em nossa vida nesta curta existência que temos aqui na Terra? Todos nós nascemos separados de Deus pelo pecado e na cruz fomos reconciliados com Ele para uma nova vida. O véu que nos separava já não separa mais. Contudo, é preciso crer que pela graça você foi salvo. Romanos 10:9 nos ensina assim: se com a tua boca confessares que Jesus é o Senhor e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos, serás salvo. Então, primeiro, qual foi a transformação? O que que vem acontecer? É o e agora? Nasci de novo, e agora? O que que vai acontecer com a minha vida? E agora, como que vai ser o meu relacionamento? E agora, como que vai ser o meu andar e o meu falar? E agora, como que vai ser, vão ser as minhas escolhas, as minhas decisões? E agora que eu vou receber aquela proposta desonesta, eu vou aceitar ou não? E agora que eu vou ter alguém que vai me desonrar, eu vou ficar enraivecido? Eu vou ficar magoado?
E agora, se alguém falar que não gosta de mim, como que vai ser meu sentimento? O que que muda? O que que vai ser agora que eu nasci de novo? Se Cristo é minha vida, qual é a decisão que eu vou tomar? Se Cristo é minha vida, o que que as pessoas vão olhar na minha aparência, no meu exterior? O que que vai mudar naquilo que eu vou mostrar para vocês? Eu vou mostrar quem sou eu verdadeiramente? Ou eu vou continuar usando máscaras? Ou eu vou continuar fazendo com que vocês pensem que eu sou aquilo que eu não sou? E agora? Nós lemos um texto aqui atrás que Jesus traz, a vida de Cristo traz a luz, né? A Bíblia diz que ele nos transportou das trevas para o seu reino de luz. Ele nos tirou da escuridão e nos trouxe para a luz. E quando nós estamos na luz, gente, aparece tudo. Muitas vezes a gente vê fotos produzidas, fotos maquiadas, agora tem um tal de Photoshop que não mostra o que realmente é, né? Que dá aquela melhorada, né? Esses dias eu estava vendo numa revista a foto real e a foto que foi publicada. Gente do céu, é outra pessoa. Por quê? Porque aquela foto real é quem eu sou. A foto que eu quero mostrar é quem eu gostaria de ser. Eu gostaria que vocês me vissem, olha, né? Não vou falar que só as mulheres fazem isso, senão elas vão ficar bravas comigo. Os homens também fazem. É quem eu quero que vocês pensem que eu sou, né? Isso é que faz com que a gente tenha na nossa vida uma encruzilhada. Como é que vai ser agora, né? E a boa notícia, gente, é que Jesus, em João 1, de 11 a 13, diz assim, veio, não foi Jesus que disse, né? Mas o texto diz, veio para o que era seu, mas os seus não receberam. No entanto, a todos que o receberam, aqueles que creem no seu nome, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, filhos nascidos não do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. Aleluia! Não nascemos do sangue, nem da vontade da carne, para viver uma vida do Espírito, mas nós nascemos de Deus, que foi quem nos vivificou através da pessoa de Cristo. Ganhamos uma nova vida. Olha a boa notícia. Aleluia! Ganhamos uma nova vida. Uma vida de esperança, uma vida de confiança, uma vida de alegria, uma vida de despreocupação. Por que não? Porque aquele que está em Cristo é uma nova criatura, até no sentido de não ter preocupação. Nós não precisamos ficar angustiados com o que vai acontecer amanhã. O que será do amanhã? Como que vai ser amanhã, né? Nós vivemos correndo. Essa semana estávamos lá na nossa reunião com os homens e nós chegamos à seguinte conclusão, que nós não vamos nos aposentar. Porque a pessoa, quando aposenta, morre. É coisa incrível, né? Para de trabalhar, para de ter vida com Deus, para de ler a Bíblia, para de orar, para de ter intimidade com o Senhor, para tudo. Aí começa a encolher. Daqui a pouco não anda mais, né? E aí como é que faz? Morre. Então, um conselho para vocês. Não deixem de trabalhar, não parem de ter comunhão com Deus, não parem de orar, não parem de ler a Bíblia, não parem, porque se parar, morre. 1 João 3, de 1 a 2, não está aí no texto de vocês, mas eu vou ler aqui. Vede que grande amor nos tem concedido o Pai, a ponto de sermos chamados filhos de Deus. E de fato, olha gente, de fato, o que é um fato? O fato é uma coisa concreta, e de fato nós somos filhos de Deus. É a palavra que está dizendo. Por essa razão o mundo não nos conhece, porquanto não conheceu a ele mesmo. Por isso que as pessoas olham para um cristão e falam, esse camarada aí é meio doido, esse cara aí tem alguma coisa de errado com ele, né? Cristão não gosta de dinheiro, é?
Cristão não gosta de peso. Cristão não gosta de... que mais? Aparência. Para o mundo, isso é uma coisa totalmente louca. Aí mesmo em 1 João 2, de 15 a 17, diz assim: não ameis o mundo, nem as coisas que há no mundo. Se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele, porque tudo que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, não procede do Pai. Meu irmão, você quer medir o quanto você está ligado, o quanto você permanece ligado na videira? É só ver se na tua vida existe esse tipo de comportamento. Concupiscência da carne, dos olhos e a soberba da vida. Só que eu não quero aqui dizer para você que isso vai te levar para o inferno ou para a morte eterna. Não. Como nós já sabemos, tudo isso tem uma solução, tem um caminho. É Cristo. É Cristo que já fez. A obra já foi consumada. Todos os nossos pecados já foram perdoados, os de ontem, de hoje e o de amanhã também já estão perdoados. Todos eles. Mas o cristão abandona. Abandona a vida de pecados. Abandona as escolhas pelos interesses do mundo. Abandona os valores do mundo. Ora, o mundo passa, bem como a sua concupiscência. Aquele, porém, que faz a vontade de Deus, permanece eternamente. Então, gente, buscar o reino de Deus não significa que nós estamos fazendo algo para agradar a Deus ou porque Deus precisa de nós. Nós precisamos entender que isso não tem nada a ver conosco, mas tem a ver com a própria fidelidade de Deus com a sua palavra. Deus é fiel à sua palavra. E o seu reino, ele nos dá de presente porque ele é fiel à sua palavra, não porque nós temos algum mérito. Crer no Senhor Jesus significa nascer de novo. Salvação eterna de acordo com o plano de Deus. A Bíblia diz que aquele que nasce de novo deve permanecer em Cristo. Ele é fiel à sua palavra, que diz que todo que crer em Cristo será salvo. E ele mesmo é quem nos dá fé para crer. Permanecer nele é depender de Cristo. Conhecê-lo mais e mais, ao ponto de desenvolver tal intimidade com ele que nos faça sentir totalmente livres para servi-lo. Assim podemos nos entregar total e confiadamente à sua vontade. E o fruto de que está falando o texto de João 15 é consequência desse relacionamento gracioso e amoroso. Então concluímos que o alvo não é produzir fruto, e sim permanecer nele, para que a vontade de Cristo seja conhecida e manifesta. Assim então, quando nascemos de novo, e agora nós somos embaixadores. Agora nós estamos aqui neste mundo com o Rei vivendo em nós, manifestando qual é o reino a que nós pertencemos. A nossa vida deve ser uma vida de manifestação daquilo que é a vontade de Deus para nós. Como é que nós podemos fazer isso? Permanecendo em Cristo. Vida de intimidade, conhecimento da palavra e oração. Isso é ganhar a dimensão do reino. Por isso, não é preciso esperar o coração parar de bater. Por isso é que nós podemos ter essa alegria. É por isso que nós podemos resplandecer a luz de Cristo ainda aqui neste mundo. É por isso que nós podemos viver aqui de forma leve, de forma a não ter mais que carregar peso algum, de não ter que fazer nada, de não ter que parecer nada, de não ter que usar máscaras, mas de sermos autênticos, de sermos nós mesmos, porque nós já fomos aceitos em Cristo Jesus e Deus conhece o nosso coração. Não adianta você querer enganar Deus. Não adianta eu querer fazer alguma coisa que Deus não vai saber ou não sabe já. Porque nós fomos criados por Deus desde a fundação do mundo. Ele nos fez desde a fundação do mundo e por isso então ele nos conhece.
Porque o reino está onde está o rei. Se Cristo está em vós, também em você está o reino. Olha, gente, Cristo em nós é a esperança da glória. Nós não temos esperança em nós mesmos. A nossa esperança está em Cristo. É Ele que é a nossa esperança. É nele que foram consumadas todas as coisas. É nele que nós fomos salvos. E nele é que nós temos a fonte da santidade. Então, gente, ó, ser um zero à esquerda. Não tem nada para fazer. Não tem nada, nenhuma capacidade, nenhum poder, nada. É tudo dele, tudo vem dele. Buscar a vontade de Deus e não a nossa é uma atitude impulsionada pelo agir do Espírito Santo. Ele nos conquista através da revelação do caráter de Deus. Ouvir a voz do Espírito, em vez de ouvir a voz do mundo, ou da nossa história, das nossas tradições, ou até mesmo da nossa impiedade, é uma escolha. Às vezes a gente trabalha no ministério de aconselhamento com pessoas, casais, famílias, e a gente ouve isso, né? A gente prega o evangelho, a gente fala da esperança, a gente fala do amor de Deus, e a pessoa fala, você está falando isso? Porque você não viveu a vida que eu vivi, porque você não sofreu o que eu sofri, porque você não sabe pelo que eu passei. Gente, por pior que seja a tua história, por pior que seja, Cristo já levou tudo na cruz. Tudo naquela cruz foi colocado. A minha história, a tua história. E hoje a proposta de Deus é para que Ele reescreva a nossa história. E ganhamos com a nova vida uma nova história. A Bíblia até diz que no céu nós vamos ganhar um novo nome. Eu acho que é para a gente nem se lembrar de quem a gente era aqui neste mundo. Não tem nada a ver com isso aqui. É uma nova história, uma nova vida. É vida eterna, é vida de alegria, de prazer. É vida que o mundo não pode proporcionar. É vida que o mundo faz questão de ser contrário. Porque não tem mérito nenhum, nem para nós, nem para o mundo. Eu vou compartilhar um texto com vocês aqui de Deuteronômio, que a gente até estava semana passada estudando lá, no acampamento que nós fomos. Deuteronômio 30, a partir do verso 15, a palavra de Deus diz que Deus, Ele coloca diante de nós o bem e o mal, a vida e a morte, mas Ele mesmo nos aconselha e nos diz: escolhe, pois, o bem, escolhe, pois, a vida. Diz assim, então, Deuteronômio 30, 15. Vê, hoje te proponho a vida e o bem, a morte e o mal. Pois hoje te ordeno que ames o Senhor, o teu Deus, andes nos seus caminhos e guardes os seus mandamentos, estatutos e leis. Então viverás e te multiplicarás, e o Senhor, o teu Deus, te abençoará na terra em que passas a possuir. Se, porém, o teu coração se desviar e não quiseres dar ouvido e fores seduzido e te inclinares a outros deuses e lhe prestares culto, eu te anuncio hoje que certamente perecerás. Não prolongarás os dias na terra a qual vais passando o Jordão para possuíres. Os céus e a terra tomo hoje por testemunhas contra ti, que te propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Agora escolhe a vida para que vivas tu e os teus filhos. Olha que texto precioso. Do que nós estamos falando? Do que a palavra de Deus está nos ensinando aqui? Que tudo, tudo que não for a glória de Deus, adoração a Deus, é a idolatria da nossa parte. Tudo que nós podemos colocar no lugar de Deus aqui na nossa vida é idolatria. E a idolatria nós vimos lá no texto de Gálatas 5, 19, que são obras da carne. Idolatria é uma obra da carne. Se você coloca qualquer coisa no lugar de Deus, não é para a glória de Deus. Agora você pode colocar Deus em primeiro lugar, e depois então Deus vai cuidar de tudo aquilo que é do nosso compromisso e da nossa responsabilidade. Então, gente, cuidado com idolatria. Cuidado com aquilo que você está colocando em primeiro lugar na sua vida. Cuidado com aquilo que está chamando mais a sua atenção
do que os interesses do reino, do que a vontade do nosso Pai. Muito cuidado. Deixa eu ver onde que eu parei aqui. O plano de Deus é perfeito. Todos nascemos pecadores e carecemos da glória dele. Romanos 3:23 diz assim: pois todos pecaram e carecem da glória de Deus. Permanecer em Cristo nos seus caminhos, buscá-lo de todo o coração e caminhar segundo a sua palavra envolve uma opção muito clara, e não a outra, qual seja: dependência, submissão, aceitação e confiança. E nisso não há nenhum mérito nosso. Estávamos mortos e Deus nos vivificou em Cristo, ou seja, por meio de Cristo, para nos dar uma nova vida e vida eterna. Então, qual é a nossa parte nisso? A nossa parte, ela se resume em dependência, submissão, aceitação e confiança. Essa aceitação é um aprendizado, porque Deus nos aceitou, porque Deus nos amou e Ele nos aceitou em Cristo. E eu pergunto a você, você aceita o seu irmão, o seu próximo, assim como ele nos aceitou? Você ama o seu irmão assim como ele nos amou? Deus nos ensina em sua palavra, em vários momentos, como permanecer no Filho. Nós temos dificuldade com os assuntos sobrenaturais, com os assuntos celestiais. Como permanecer no Filho? A pergunta já é, mas como que eu vou fazer? Que eu preciso fazer alguma coisa. A pergunta é sempre o que eu tenho que fazer. É a minha parte. Mas ele nos ensina na palavra. Em 2 Coríntios 10, 5, ele diz assim: derrubamos raciocínios e toda altivez que se levante contra o conhecimento de Deus e levamos cativo todo pensamento à obediência de Cristo. Gente, isso é dependência. Quando você precisa tomar uma decisão, e você, a primeira coisa que vem à cabeça, eu vou orar. Isso é dependência. A primeira coisa que você faz é orar, ou é abrir a palavra. Porque pela palavra, o Espírito Santo de Deus fala conosco. A Bíblia diz que o Espírito veio para nos convencer do pecado, da justiça e do juízo. Do pecado para os que não creem em Cristo. Então, quando nós somos convencidos de que somos pecadores e que a nossa condição de pecador é uma condição que depende totalmente de Deus, porque a nossa vontade é totalmente podre e contaminada, nós vamos buscar na fonte. Se nós temos essa noção e nós vamos buscar na fonte, isso sim é dependência do Senhor. O segundo texto de Hebreus 12, 2 diz assim: olhando firmemente para Jesus, autor e consumador da nossa fé, o qual, pela alegria que lhe estava proposta, suportou a cruz, desprezando a afronta e está assentado à direita do trono de Deus. Olhando firmemente para onde? Para minha conta bancária? Para minha poupança? Não, olhando firmemente para Jesus, autor e consumador. A obra toda foi consumada. Você não teve nenhuma participação, você não teve nenhuma nada para fazer. Tudo já foi feito. E o outro texto em Colossenses 2, de 6 a 8, diz assim: portanto, assim como recebestes Cristo Jesus, o Senhor, assim também andai nele, arraigados e edificados nele, e confirmados na fé, assim como fostes ensinados, crescendo em ação de graças. Tende cuidado para que ninguém vos faça presa sua, por meio de filosofias e vãs sutilezas, segundo a tradição dos homens, segundo os rudimentos do mundo, e não segundo Cristo. Então, gente, é um divisor muito claro. O que são os rudimentos do mundo,
o que é o meu ego, o que é a minha vontade e o que é a vontade de Deus. Muito claro. Permanecer em Cristo é ter comunhão, intimidade e dependência dele. O texto de 1 Coríntios 1, 9 fala assim: fiel é Deus, pelo qual fostes chamados para a comunhão do seu Filho Jesus Cristo, o nosso Senhor. Comunhão com ele. Nós somos chamados para a comunhão. Nós não fomos chamados para a nossa glória. Nós não fomos chamados para ter prosperidade, para ser o bambambam aqui neste mundo, para ser o seu fulano de tal. Nós somos chamados para comunhão com o Filho. É por isso que nós estamos falando a respeito das famílias, do resgate, da restauração, porque nós podemos aprender a ter comunhão de novo. Nós podemos aprender com o Pai a respeitar uns aos outros, amar uns aos outros, falar educadamente, respeitosamente, serenamente uns com os outros, aprender a ouvir, aprender a ensinar. Os pais, digo pai e mãe hoje, não ensinam mais os seus filhos porque não tem tempo. Não abraçam, não beijam, não gastam tempo juntos porque não tem tempo. Porque o mundo está sugando as nossas vidas. O mundo está dizendo que você tem que ter 2, 3 empregos, você tem que trabalhar 16 horas por dia, senão você não dá conta. Não dá conta do quê, gente? Aí vem a simplicidade da criança, mas por quê? E a criança hoje deve perguntar, por que que meu pai fica tão longe de mim tanto tempo? Por que que a minha mãe não tem tempo para mim? Hoje as crianças estão perguntando isso. Por quê? Permanecer em Cristo é ter intimidade e conhecimento da verdade pela palavra revelada, a fim de que o Espírito Santo de Deus possa ter liberdade para falar no seu coração. 1 Coríntios 1, 5 diz assim: pois em tudo fostes enriquecidos nele, em toda palavra e em todo conhecimento. E finalmente, gente, então primeiro, permanecer em Cristo é ter comunhão, intimidade e independência. Depois, permanecer em Cristo pela palavra. E finalmente, permanecer em Cristo é ter uma vida de oração, uma vida de dependência, a fim de que sejam conhecidas as vossas petições colocadas diante do trono de graça do Pai, e qual é a vontade dele em Cristo Jesus. Nós temos trabalhado a questão da oração, não de pedir a Deus a nossa vontade, mas trabalhado no sentido de aprender de Deus qual é a vontade dele para a nossa vida, para que a nossa oração seja a vontade dele para ser feita na nossa vida. Senhor, a minha oração é que a sua vontade seja feita. Não importa a minha vontade. Até Jesus Cristo, na sua oração, diz: Pai, se possível, passa de mim esse cálice, mas não seja feita a minha vontade, sim a sua. Então nós precisamos aprender, gente, a orar e pedir para que a vontade dele, a vontade do Pai, que nos ama, a vontade do Pai que nos tirou das trevas através daquela morte e ressurreição de Cristo. Esse Pai amoroso, esse Pai gracioso, essa vontade desse Pai seja feita na nossa vida. 1 Tessalonicenses 5, 17 e 18. Orai sem cessar. Em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. A transformação que a comunhão com Cristo faz em nossa vida nos leva a um caminhar na graça que renova o nosso entendimento e nos faz conhecer qual é a vontade de Deus nas nossas vidas. Esse texto está em Romanos 12, 1 e 2. Portanto, rogo-vos, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo,
mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Nosso Deus é um Deus presente, é um Deus concreto, Ele existe. Nosso Salvador está vivo, Ele se relaciona conosco, Ele fala conosco, Ele ouve a nossa oração. E é por isso então que quando Ele fala na palavra que nós devemos nos apresentar os nossos corpos como culto racional, Ele está falando de o que nós entendemos. Porque não adianta a gente achar que Deus está lá e nós estamos aqui, porque não é assim que funciona. Ele está em nós, Cristo vem morar em nós. Você nasceu de novo? Amém. E agora? Culto racional. Não tomar a forma do mundo. Porque a palavra diz aqui no texto de Romanos, e não vos conformeis, não tomar a forma do mundo. Transformação pela renovação do vosso entendimento na prática. Gente, tudo isso é mudança. Tudo isso faz parte do e agora. É mudança que é proposta por Deus. Dentre muitos, Mateus 5, de 7 a 20, eu vou ler esse texto aqui com vocês, que não está aí no boletim. Jesus vem nos ensinar sobre o que contamina. Mateus 5, de 7 a 20. O que contamina não é o que entra pela boca, mas é o que sai da boca. Aqui, 5 de 7 a 20. Não, acho que não é esse texto, não. Desculpa, 15. Obrigado, pastor. É bom pregar com o pastor na plateia assim, né? Dá uma mãozinha. 15, de 7 a 20. Hipócritas, olha só como começa o texto, hein? Hipócritas, bem profetizou Isaías a vosso respeito. Este povo honra-me com os seus lábios, mas o seu coração está longe de mim. Em vão, porém, me adoram, ensinando doutrinas que são normas dos homens. E convocando a multidão, lhes disse: ouvi e entendei. O que contamina o homem não é o que entra pela boca, mas o que sai da boca. Isto sim o torna impuro. Então, aproximando-se dele, os seus discípulos lhe disseram: sabes que os fariseus, ouvindo essas palavras, se ofenderam. Ele, porém, respondeu: toda planta que meu Pai Celestial não plantou será arrancada. Deixai-os, são guias cegos. Se um cego guiar com outro cego, ambos cairão no buraco. Então Pedro lhe disse: explica-nos essa parábola. Jesus, porém, disse: nem mesmo vós entendeis? Ainda não compreendeis que tudo que entra pela boca desce para o ventre e é lançado fora? Jesus foi educado aqui, né? O que sai da boca, porém, procede do coração, e é isso que contamina o homem. Pois do coração procedem maus pensamentos, homicídios, adultério, prostituição, roubo, falso testemunho e blasfêmia. São essas coisas que tornam o homem impuro. Mas comer sem lavar as mãos não contamina o homem. Isso foi uma lição que Jesus disse quando estava aqui entre nós. Uma lição. Porque os fariseus sempre estavam querendo saber sobre o comportamento. Olha, estão comendo isso, comendo aquilo, não estão lavando as mãos. Jesus disse: vocês estão preocupados com coisa. Vocês estão preocupados com aquilo que não se deve.
Vocês precisam se preocupar é com o que sai da boca. Gente, a palavra tem poder. A palavra de Deus é poderosa. Mas a nossa palavra, ela também machuca. O que nós falamos magoa. O que nós falamos machuca os nossos irmãos. É por isso que nós temos que aprender aquilo que Jesus está nos ensinando aqui. Se nós amarmos como Ele nos amou, tudo muda, tudo fica diferente. E até o que nós vamos falar, até como que nós vamos nos manifestar, até os nossos relacionamentos. E quem sai ganhando com isso, né? Às vezes a gente pensa assim, não, eu vou nascer de novo, eu vou fazer aqui um agrado para Deus, eu vou quebrar o galho de Deus aqui, né? Eu vou fazer um negócio aqui porque Deus está me pedindo, né? Afinal de contas, Ele é Deus. E perdendo, eu não vou sair perdendo. Então eu vou fazer isso aqui porque aí Deus vai ficar contente comigo. Gente, isso é a maior besteira do mundo. Porque quem sai ganhando com a experiência do novo nascimento somos nós. Deus não precisa de nós. Deus não precisa de você. Mas a salvação é uma proposta dele para nos dar uma vida nova, uma vida diferente. E essa vida na dependência dele faz com que ele sim tenha alegria. Mas não que ele precise. Deus não tem necessidade. Mas até o fato da gente pensar que nós fazemos ou podemos fazer ou agradamos a Deus de alguma forma, é idolatria. Porque eu estou pensando em mim mesmo. Eu devo ser um cara muito legal para Deus me querer, né? Eu devo fazer algumas coisas assim que Deus se agrada muito. Então, sempre o eu. Não, não tem nada para fazer. Nada que você possa fazer. Nada que você possa oferecer, e nem eu. Então, gente, nós temos que nos achegar a Deus. Do jeito que nós estamos, do jeito que nós somos. Pecadores, podres, egoístas, maledicentes, hipócritas. Do jeito que nós somos. Não precisamos ter vergonha, porque Ele nos conhece. Ele já sabe. Você nem precisa dizer para Deus, ah, eu sou hipócrita, Senhor. Não precisa dizer, Ele sabe. Mas Deus se agrada daquele que se reconhece pecador. Deus se agrada do coração quebrantado diante dEle. Então, meus amados, podemos concluir que tudo que Deus consumou na cruz de Cristo, apesar de ser em seu e meu favor, tem a ver com os interesses do seu reino que são eternos e não tem a ver comigo. Por isso, ocorre a mudança radical em nosso modo de viver, patrocinada pela vida de Cristo, e podemos agora assim confessar, Gálatas 2, 20. Logo, já não sou eu quem vive, mas é Cristo que vive em mim. E esse viver que agora tenho na carne, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e a si mesmo se entregou por mim. Então, meus amados, que tenhamos intimidade com Cristo, permanecendo ligados na videira, que tenhamos conhecimento da palavra de Deus através da Bíblia, e que tenhamos uma vida de oração, de dependência da vontade do Senhor. E no mais, que corramos a carreira que nos está proposta, como um obreiro que não tem do que se envergonhar e também não tem do que se glorificar, né? Manejando bem a palavra da verdade. Que o Senhor nos capacite. E é no nome de Jesus que nós oramos. Amém. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone 0-43-3372-8900 ou pelo e-mail livraria@piblondrina.com.br. Visite-nos pelo site www.livrariapiblondrina.com.br ou acesse www.piblondrina.com.br. Graça e paz.